Assista até o final, temos uma surpresa durante o vídeo. Está na hora de ir para a escola. Está na hora de ir para a escola. Vou me arrumar. Hora de escovar os dentes. Eu odeio escovar os dentes, mas hoje é o dia primeiro de aula. Pronto. Que dor na barriga. Hora de usar o troninho. Tenho que ir logo, vou me atrasar. Pronto. Mamãe está dormindo. Hora do café. Tá horrível. Eca. Nojo. Pronto. Mamadeira. Tô atrasada, tenho que ir logo. Cadê a mochila? Estou pronta. Minha lancheirinha. Minha mochila. Meu cabelinho está arrumado. Agora só falta pegar as chaves do carro. Pronto. Era de ir pra escola. Ai, as chaves. Ai, deixa eu ver. Está aqui. Ufa. Quase achei que não iria. Abre logo. Estou atrasada. Estou atrasada. Ai. Escola pra lá. Estou atrasada. Quero ir logo pra escola. Ai não. Sinal vermelho. Nunca vou chegar à escola. O que pensa que está fazendo, minha filha? Estou indo para a escola. Você vai andar nessa tartaruga para ir para a escola? Eu falei para mim acordar. Quero ir para a escola. Anda, vamos. Não. Vamos, saia daí. Não. Esse é um carro de brinquedo, minha filha. Anda, vamos, senão você nunca vai chegar. E vai chegar atrasada. Ah. Anda, saia desse carro. Tá bom. Chato. Chata é você. Eu falei que era pra mim acordar. Não. Ai, nossa, anda, senão vamos chegar atrasadas. Chegamos, minha filha, mas provavelmente atrasadas. Se você tivesse me acordado, chegaríamos mais cedo. Não. Sim. Anda, desça do carro. Bem, esse é seu primeiro dia de aula, não é? Sim. Espero que não estrague tudo. Você não trouxe nenhuma bomba nessa mochila, não é? Não. Então tudo bem. Enfim, eu espero que você consiga pelo menos se dar bem com os alunos da escola. Tá bom. Mas o que é isso? Ei! Nossa! Você quase atropelou a minha filha. Mas o que é isso? Um mini carro? Criança dessa idade já é uma patricinha exibida. Eu falei, ela tem carrinho. E daí? Olha só. Que absurdo. Essas crianças de hoje em dia já estão virando quase adultos. Eu sou assim. Não é não. Sou sim. É verdade, você é um pouco sim. Mas enfim, tenha um bom dia de aula. Tá bom. Eu quero meu carrinho. Não. Eu quero, ela pode, eu não posso. Problema é dela. Eu nunca vi uma criança pequenininha vir sozinha na escola com um carrinho. Mas enfim, te pego de tarde. Chata. Feio. Carro feio.
feio. Você nova aqui, é? Sim. Eca, cor feia. Cor feia é sua, menina feia. Eu feia? Se enxerga no espelho, sua pobre. Eu odiei ela. Ela vai vir só. Aff, tenho que ficar aqui esperando. Bom dia, meninas. Podem entrar. Oi, pra festa hora. Oi, você deve ser a Beatriz. Sim, sou eu. Muito bem, pode se sentar. Tá bom. Sente-se aqui na frente, tá? Ai, você está muito tímida, não é? Não se preocupe. Ninguém aqui morde você. Pode entrar, menininha. Ai, que gracinha, toda de preto. Ai, você deve ser a Morgana. Sim. Ai, que lindinha, que gracinha. Não sou, não. É sim. Não. É sim, tá muito linda. Eu sou feia. Não é feia, pare com isso. Ai, que pensamento negativo, menina. Anda, sente-se ali na frente da sua coleguinha. Ela não é minha coleguinha. Ai, como assim? Vocês têm que ser coleguinhas, então. Sente-se na frente dela. Eu insisto. Anda, vamos, Morgana. Chata. O que você disse, Morgana? Chata. Ai, nossa, pare com isso, menina. Absurdo, meu Deus. De onde você aprendeu isso? Em casa. Ai, que absurdo. Sua mãe ensina essas coisas. Não. Ai, tudo bem. Então, crianças, hoje é o primeiro dia de aula. Como vocês podem ver, normalmente quase ninguém vem no primeiro dia de aula. Festa junina já passou. Por que tem esse negócio na lousa, professora? O quê? Essas bandeirinhas aí. Ah, tá. É verdade. Já passou, né? Ah, mas eu gosto. Deixa aí, tá bom? Enfim. Anda, sente-se lá, Morgana. Ai, você é tão bocuda, menina. Cala a boca, Patricinha. Ai, aí vocês falam muito. E olha que só tem 2 anos de idade, mas enfim. Vamos passar a primeira lição de hoje, ok? Tá bom, professora. Ok, meninas, vamos começar, tá bom? Façam um abecedário, tá bom? Do A ao Z. Tá bom, professora. Ai, minha nossa. É muito fácil. Alô? Alô? Ai, não acredito. Ela tem um celular. Alô? Oi, oi, mãe, eu tô aqui, eu tô muito bem, tá bom? Ai, a sala tá vazia, só tem uma menina esquisita aqui na minha frente. Pois é, né, mãe? Ai, mãe, você tinha que me colocar numa escolinha melhor. Chata. Ai, se ela ficar assim, vai me incomodar bastante. Ai, pelo menos ela parou de falar no telefone. Ai, tá na hora da maquiagem. O quê? Ai, aí tá na hora da maquiagem. Eu não acredito. Como alguém da idade dela fica se maquiando? Ei, vai fazer a lição, menina. Eu não, sai fora. Na verdade, eu vou fazer. Tá bom, só que eu tenho muito tempo de sobra. Enquanto isso, eu vou me maquiar, ao contrário de você, sua feia pobre. Ridícula. Ai, vou fazer minha lição aqui mesmo. Ai, ai. Ai, essas meninas de hoje em dia não se interessam por beleza. Menina chata, eu não vou aguentar um dia aqui. Eu não consigo nem me concentrar na minha lição. É que, sabia? Eu vou fazer isso aqui logo. Terminaram, meninas? Sim, professora, eu terminei. Toma. Ai, bem, quem terminou já pode ir pro intervalo. Deixa eu ver.
Mas, Morgana, está muito bonito, tá bom? Você fez de A a Z, você é muito inteligente. Obrigada. Ah, e você, Beatriz? Ah, professora. Ai, poxa vida, adivinha? Eu esqueci meu caderno. Ai, coitadinha, não tem problema, tá bom? Mas não esqueceu a cabeça, né? Olha o tanto de coisa que você trouxe. Você trouxe celular, você trouxe maquiagem, você trouxe esse leque aí, mas não trouxe seu caderno, sendo que aqui é escola, menina. Ah, isso é essencial, tá bom, minha filha? Ei, menina, chega de briga. Anda, hora do intervalo. Ai, ai, eu não sei se eu pego cachorro quente. Eu não sei se eu pego pizza. Ai, eu acho que pizza engorda menos que cachorro quente. Anda, Patricinha, vai logo, qualquer coisa engorda. Ai, cana a boca, seu a pobre. Eu nem sei o que você está fazendo nessa escola de gente rica. Eu sou mais rica do que você pensa. Ai, eu duvido. Se fosse rica, teria um carro que nem eu. Anda, vai logo. Ai, que menina chata. Ai, finalmente eu vou comer. Vou ter que estar longe dessa menina chata. Ai. Ai, pois é, mãe. Ai, ela de novo no telefone. É, mãe. Ai, você me colocou numa escola de pobres. Eu odiei. Ei, tem uma menina que se veste toda de preto. Ela é muito pobre, mãe. Chata. Ela vai ver só. Eu tenho um plano. E com certeza ela nunca mais vai voltar à escola. Patricinha chata. Meninas! Anda, vamos, está na hora da aula de educação física. Tá bom, professora. Tá bom, professora. Ai, professora, posso dar uma sugestão do que a gente pode fazer hoje? Ai, claro que sim, Beatriz. Podemos pular amarelinha? Eu não gosto de amarelinha. Eu gosto, o problema é seu, sua pobre. Ah, podem sim. Ai, Morgana, por que você não é igual a Beatriz? Pula amarelinha. Tá bom, professora. Eu vou pular amarelinha. Pra me tentar ser amiga da Beatriz. Ai, ai. Poxa vida, pobre. Eu gostei muito do que você falou agora. Ai, com certeza vamos ser ótimas amigas e você vai carregar as minhas coisas um dia. Vou fingir ser boazinha com ela, por enquanto. Pronto, pode pular, Beatriz. Ai, eu tenho que tirar foto, né, de primeiro dia de aula. Ai, tá bom, professora. Um, dois, três, 25, 55, ganhei! Você errou tudo. Ai, mas foi lindo, né? Ela errou tudo. Mas você acertou alguma coisa. Ai, obrigada. É, qual é o seu nome mesmo? Maria? Morgana. Ai, obrigada, Morgana. Você é muito gentil. Ele é horrível. Sua vez, Morgana. Oh, meus parabéns. Muito bem para vocês duas. Vou mostrar essas fotos para os pais de vocês. Péssimo. Ai, minha mãe vai adorar. Vai colocar no Instagram dela. A sua mãe vai não colocar no seu Instagram, não? Eu não tenho essas porcarias. Ai, ai, minha nossa. Seríamos ótimas amigas se você tivesse o Instagram. Eu vou falar para minha mãe fazer um para mim. Aí você pode, me seguir lá. Ai, obrigada. Professora, quando é que vai ser a hora de sair? Ai, já vocês vão pra casa, tá bom? Ah, tá bom. Professora, eu posso colher umas flores pra minha melhor amiga? Ah, pode sim, Morgana, pode sim. Ai, que bom que vocês estão se tornando melhores amigas.
Mas é claro que sim, professora. Ai, onde é que tem flores? Ai, acho que tem aqui. Cadê mamãe? Tá na hora de ir embora. Cheguei. Cheguei, Morgana. Como foi o seu dia? Péssimo. Odiei. Normal. Nenhum dia de aula vai ser bom para você. Mas você tem que ir à escola obrigatório. Eca. Viu só? Eu te falei, ir à escola não é legal. Mas você tem que estudar e ser alguém um dia. Tá bom. Poxa vida. Anda, vamos embora, Morgana. O que você está fazendo? Eu vou dar um presente. Pra quem? Amiguinha. Que amiguinha, Morgana? Você não tem amigas? Tem. Ai, minha nossa, era de ir pra casa. Amiga, oi. Oi, pobre. Pobre? O que é isso, Morgana? É pra você, amiga. Flores. Sim, flores. Pra você, peca. Ai, minha nossa. Ai, tá bom, peraí. Eu vou pegar as flores. Ai, obrigada. Que flores bonitas. Ah, ué, o que é isso se mexendo dentro das flores? Um presente. Hã? O que é isso? Ai, minha nossa! É aranhas! Um monte de aranhas! Ah! Poxa vida, Morgana! Eu nunca mais volto pra essa escola! Você tem certeza? Você é minha melhor amiga! Eu não! Jamais vou ser sua amiga! Sua doida! Nossa, que lento! Ai, ai, Morgana, você não tem jeito mesmo. Por fim, é minha filha. Sim, sou sua filha, mamãe. E eu duvido que você não teria feito isso. Vou confessar pra você, Morgana. Eu já fiz muito isso. Viu, só? Eu vou fazer isso sempre. Não pode. Por quê? Vão te expulsar toda hora. Quero fazer de novo, de novo, de novo. Pare com isso, Morgana. Anda, vamos, entre no carro. Eu tenho uma surpresa quando chegar em casa. Tá bom. Chata. Pronto, chegamos em casa, Morgana. Tá bom. Cadê a surpresa? Você vai ver. Cadê? Cadê? Calma, Morgana. Que isso? Um carrinho preto. Isso mesmo. Um carrinho preto. Um carrinho preto. Preto, do jeito que você gosta. É pelo seu primeiro dia de aula bem sucedido. Pelo menos não foi expulsa, por enquanto. Obrigada, mãe. De nada, Morgana. Anda, vai lá brincar com seu carrinho. Tá bom. Adeus, mãe. Vou embora viajar. Eu espero que esteja falando isso de brincadeira, não é? Não. Morgana, volte aqui. Isso é brincadeira, não é? Não, adeus. Morgana, volte aqui, menina. Um carrinho novo. Preto. Gosto bastante. Ah, agora vou embora. Estrelinha, já pensou em conseguir todas as Game Passes de Brook Eve e ainda conseguir 4 mil Robux na sua conta?
O sorteio desse mês já está disponível. Em alguns dias irei sortear duas estrelinhas, a mais ativa do canal e a outra vou fazer por sorteio. Para participar, você tem que deixar o like, ser inscrito no canal e comentar no vídeo por que você quer ganhar e o seu nick no Roblox. Lembrando que quanto mais vídeos da Mami Blox você assiste, mais chances você tem de ser sorteado. Então, boa sorte!